Na noite de domingo, o Antônio Pedro Gomes da Silva acabou sendo preso por parte da equipe do COSAR, onde as informações, e foi visualizado também por parte da equipe do 15º Batalhão, acabou observando ele agredindo a sua companheira aqui na BR-316, aqui na cidade de Bacabal, bem próximo do posto Primavera. Local esse onde ele acabou sendo acompanhado de forma tática por parte dos militares até a Travessa Santa Terezinha, onde ele acabou sendo contido, preso e apresentado no plantão central, aonde a sua companheira, a Simone, já estava o esperando. Ao certo que a motocicleta, o dinheiro e tudo que ele tinha em posse foi entregado para a sua companheira, tendo em vista que eles já estavam fazendo as pazes aqui mesmo na delegacia. E todos os detalhes nós vamos acompanhar a partir de agora. Agora, nesse momento, a equipe do casal vai apresentar. O que foi que aconteceu aí, meu? Teria agredido lá a senhora, foi? O que é que a senhora tem agredido lá, a senhora, lá? O que foi que aconteceu aí? Tá aí. Entrou aí mudo, saiu calado, ao certo que apresentou o indivíduo aqui nesse momento. A equipe do COSAR teria apresentado esse indivíduo que teria agredido essa mulher aqui na BR, na cidade de Bacabal. Ao certo que a motocicleta é essa daqui, ó. As informações é que a motocicleta que ele estava era esse daqui, ó. E a nossa equipe aqui está acompanhando tudo isso de perto. As informações dão conta que a equipe do COSAR estava fazendo aí as abordagens, as equipes do 15º Batalhão no patrulhamento da noite aqui na cidade de Bacabal, acabou perseguindo e capturando esse indivíduo já na noite de domingo aqui na cidade de Bacabal.